vídeo de hoje eu vim fazer aqui uma Clear Slime da minha 13ª tentativa. Yupi! Mas a primeira aqui do canal. Gente, por que eu falei 13ª? Porque eu já fiz muitas vezes, né, mãe? Várias tentativas de Clear Slime. A Duda me fez comprar várias colas transparentes, mas toda vez eu comprava errado, ela tentava e não dava certo. Sim. Bom, vou começar explicando. Por que pra fazer uma Clear Slime você precisa de cola transparente? Não pode ser cola de isopor. E todas as minhas eu usava com cola de isopor ou EVA. Aí ela sempre ficava soltando água. E eu via das pessoas, ela pegava ponto igual fosse de cola branca. E eu ficava muito triste, porque eu sabia que ia dar errado. Mas no meu último jeito eu tentava, esperava os 3 dias lá pra slime ficar pronta. E nunca ficava. Mas eu tentava, eu sempre comprei. A Duda tem várias colas aqui transparentes, de meio quilo, que tá ali jogada porque é errada. Porque vinha escrito, ou não vinha escrito nada, só vinha escrito cola e ela ser transparente, eu comprava achando que ia dar certo, mas não dá, tem que ser a tal da cola transparente. Sim. E dessa vez eu resolvi comprar um tubinho pequenininho. Porque se der certo, eu compro grande. Se não der certo, só tem esse pequenininho pra não ficar estragando cola toda. E eu vou fazer ele todo porque ele tem... Ui! Ele tem 35 gramas, então a gente não pagou tão caro nele, foi baratinho. É, tem 3 e pouco. É, 3 e pouco. Melhor do que comprar meio quilo e ficar jogada ali, largado, pra não dar certo. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando seu like, se inscrever no meu canal, caso você não seja inscrito. E também não esqueça de ativar o sininho da notificação, pra não perder nenhuma novidade que tá super legal. Então, bora lá! Galerinha, vem, seu abelhinho zangão. Vem fazer parte da família Ferrão pra gente chegar a hashtag 2 milhões de abelhinhas zangões. Indica o canal pra um amigo seu, pra sua família, pros seus primos, pra todo mundo, até pro seu cachorrinho, que com certeza ele vai assistir as aventuras de paçoca. Então, manda o canal pra todo mundo se inscrever e a gente chegar em 2 milhões. E aí fala 6, tomara que a gente um dia chegue em 7 milhões, mas 2 milhões. Então, bora lá. Bom, vou começar. Gente, esse pra mim é o slime mais fácil do mundo, porque você só vai precisar de somente uma cola transparente e ativador. Pronto, é só isso. Se você quiser pôr corante, você pode. Se você quiser pôr glitter, pode. Mas clear slime é transparente. Então... Mas esse slime não é pra uma pessoa ansiosa. Ele não deveria ser pra Duda, que é super, hiper ansiosa. Mas no primeiro dia eu vou abrir o pote e vou começar... E por que que ele não é pra uma pessoa ansiosa, Dudinha? Porque você tem que esperar 3 dias pra... 3 dias exatos. Se ele não ficar em 3 dias, você tem que esperar mais 3 dias. Se ele não ficar em mais 3 dias, você vai ter que esperar 1 semana. Ou depois você desiste. É. Eu vou estar usando... Abre a rosca, que eu acho que é mais fácil embaixo. Ah, mas é pouquinho. Acho que eu vou ficar assim mesmo. Olha, muito transparente. Uau! Quanta fiz uma slime transparente, eu tô muito feliz. Que eu amo minha carinha, mãe. Meu Deus! Olha. Ó, gente, é bem pouquinha cola, como vocês podem ver, olha. Porque eu já gastei muito dinheiro com cola que não deu certo. Então, esse vai ser um teste. Se der certo, a gente vai comprar um monte de cola pra Duda fazer uma clear slime bem grandona. Gente, eu acho que dessa vez a gente acertou. Porque essa textura de cola é bem diferente. Ela é mais durinha e mais consistente do que as outras que a mamãe já comprou. Então agora bora pôr o ativador pra ver se dá certo. É só isso? Sim. São só esses 2 ingredientes. Vamos começar a mexer. Ah, será que vai dar certo? Gente, então... É, eu vi vários vídeos fazendo a Clear Slime e eles falam que a slime fica branca, a cola transparente assim, que a slime fica branca pela espuma do bórax. Olha, tá vendo? Eu acho que vai dar certo. Vai botando aos poucos o ativador. Até ele começar a desgrudar do pote. Então a gente vai jogando, ó, o ativador aos poucos. Eu acho que dessa vez eu joguei muito. Gente, tá muito brancão. Sério, senão... Eu acho que é porque tem pouca... Bora. É... Bicarbonato, mãe. O que que você acha?
Não sei, filha. Não conheço essa slime. Só vejo o pessoal fazer e acho linda. É. Então, normal. Tá descrevendo nem nada. Tô botando um pouco de ativador. Deixa eu botar. Peraí. Deixa eu pegar o bicarbonato. Gente, eu acho que o meu ativador, ele tem pouco bicarbonato. Porque eu já joguei um tantão de ativador, gente. E até agora, tipo, ele não sai assim do ponto de cola. Então, acho que agora foi. Então, vamos continuar aqui. Mexendo. Gente, eu tava muito feliz que eu teria uma clear slime, ela tava tudo certo, até começar a não ficar pegando ponto. Quando começou a não pegar ponto, eu achei, meu ativador tá com um pouco bicarbonato. Vou pedir pra você pôr mais um pouquinho, sacudir aqui, tudo bem, continuava botando. Quanto mais eu tava mexendo assim, tava sentindo estranho, não tava desgrudando do pote, aí eu pus a mão. Eu tinha virado uma espuma. Mas eu falei com a minha mãe. Aí agora, gente, ela tá água. Galerinha, me ajuda aí. O que eu tô fazendo de errado? Eu achava que era a cola que eu tava comprando, né? Gente, eu achei que era cola de isopor pra EVA, mas aquelas davam ponto, só que soltava água não, e não ficava, tipo, não abria, ficava dura depois. Tipo, depois do mesmo dia, depois de 4 minutinhos, ela ficava dura. Essa aqui, nem ponto ela pega, ó. Nem ponto, ó. Vira água. O que eu tô fazendo de errado? Tinha muita água boricada e ela acabou ficando água. Ou se eu fiz algo de errado, a cola, a cola é ruim. Me ajuda aí, galerinha, que eu tô tentando... Tem uma clear slime, é a quarta vez já que eu tento fazer. Eu até parei de tentar fazer clear slime, mas eu vi a cola e pedi muito pra minha mãe comprar, ela deixou. E aí não chego em casa, não dá ponto. Virou simplesmente água, nem slime virou. Se eu não tivesse virado uma slime assim, que desse pra brincar, eu estaria feliz, mas pelo... Gente, nem slime virou. Tá água pura. Então, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no meu canal e tchau. Ah, também não esqueça de me seguir nas redes sociais, que ficam no início do vídeo, na caixa da descrição do vídeo. Um super beijo para todos vocês, mas gente, tchau. Até os próximos vídeos. Se vocês não são inscritos nos meus canais, clique nas fotos para se inscrever. E para assistir outros vídeos super legais, clique nas miniaturas. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!